Bom dia, meu povo. Sejam todos bem-vindos, né, gente? A mais um videozinho aqui pro nosso canal. Hoje, iniciando um vídeo diferente, né? No carro, a gente vai... Vou na cidade, minha gente, levar os lixos, né? Aproveitar que a gente vai comprar umas verdurinhas lá que tá faltando. Aí hoje eu vou aproveitar, minha gente, levar os lixos, porque tem muito lixo, viu? Muito lixo acumulado. E não tem mais como a gente queimar, né, o lixo aqui de casa. A gente vai pra cidade agora e eu vou aproveitar pra levar os lixos. Kekel tá ali fora, vai entrar agora. Deixa eu descer lá pra falar com ele. Bom dia, Kekel. Opa, bom dia, pessoal. Bom dia. Quer passear, Kekel? Vou dar uma passeadinha hoje pra não mofar em casa, né? Tem que dar uma passeadinha pra não mofar. Aproveitando aqui, minha gente, a gente vai levar os lixos hoje, né, Liro? É. Bom dia, Liro. Bom dia, Lirinho. Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? E hoje, é, lixo, pessoal. Que olha legal, pra aí, minha gente. Queimar, olha. A gente tem que levar para o lixão na rua. Aproveitando para levar os lixos hoje para a rua, minha gente. É. Para botar na boca de lixo lá, né? Porque aqui não tem mão da gente queimar lixo. É. E também não tem lugar para a gente estar guardando um monte de lixo, né? Aí tem que descartar, que ninguém vai ficar juntando esses lixos, né? Aí lá o pessoal pega, recicla, né, Liro? É. E assim vamos. É verdade. Aí esperar que a Kekel ali entrar no carro agora para gente ir lá, minha gente. Levar esses lixos. Olha. Levar os lixos e comprar umas verdurinhas, né, Liro, que tá faltando. É. Cheguei, meu povo, não mostrei nada pra vocês, minha gente. Que foi pelar, pecar, foi bem, bem ligeirinho. Peraí, Beto, vem. Bem ligeirinho, meu povo. Só vamos, ó, comprar verdura mesmo. Gordinho ali com o resto das verduras. E rapidinho, gente, levar o lixo. Foi sorte, quando cheguei lá, o carro do lixo tava passando. Aí nem precisou de ninguém descer para tirar. O pessoal do lixo mesmo que pegaram do carro e botaram no caminhão. Liro! Vamos lá ver se quer que ele tá aprontando ali, né? Vamos ver que ele tá aprontando, minha gente. Quer que eu já veio com minhas urinas? Vê, Kekel. Poxa, mas só tirou 4 caroços de fada ali, ó. 4 carocinhos só, hein? Daí, me dá. Tonton, comendo a favinha, Tonton. A favinha, né? A ureia. Olha a ureia. A favinha, porque... É a ureia cozinha. O velhinho tá meio cansado, vou comer uma favinha. Uma favinha, né, Tonton? Eu comi a pouquinho. É, minha gente, olha aqui a comidinha que Liro fez hoje. Já chegou da rua, tá pronto pra ele. Pai. Panela de fava que ela fez aqui, ó. Uma carninha de galinha guisada. É, arroz. Um macarrãozinho que a turma já comeram já. Um arrozinho, um macarrãozinho de raio feio. Arroz, feijão preto. Tudo de bom, né, Liro? É. Tudo simplesinho, tudo de bom, minha gente. Tá bem preparado pra chuva, minha gente. Preparado pra chuva, minha gente. Olha. Olha como tá, minha gente, o tempo. Ó. Que maravilha, hein? Olha só, o Tonton limpou aqui hoje, ó. Eu limpei até ali, o Tonton limpou pra lá, minha gente, hoje. E a Xaninha não tá. Ei, Nino, vem! Chega, meu amor. Vem. Chegue. Aí tá assim, minha gente, o tempo, ó. Pra chuva, tá vendo? Agora a gente vai almoçar, né? O Tonton já trouxe umas mandioca pra... Cozinhar de noite, ó. Aí as mandioca já tá ali dizendo uma coisa. O resto do peito na geladeira aí, né? Olha aí, minha gente, que delícia. Um copo de suco. Hoje eu não tô com muita fome, não. Kekel também tá com fome, né, Kekel? Quer que eu comer um lanchinho na rua? Um lanchinho na rua tirou minha fome. Quer que eu comer o que na rua, hein? Tomei um copo de suco de maracujá e enroladinho. Foi. E depois mais um guaranazinho pequeno. Foi. Aí tirou a fome.
Cadê a Alminha? Tá comendo, né? Tá comendo lá fora, vai. Tá gostoso, gente. O almoço de líquido tá simplesinho, mas tá uma delícia. Ô, Kel. Oi. E o franguinho de líquido, ficou bom, Kel? Hoje ficou bom. Cegadinho? Uhum. Cegadinho não, né? Temperadinho, né, Kel? Hoje tá temperado, hoje tá bom. Na graxinha, não tá foi, bom. Tão? Ó. Tá bom. Tá de parabéns, tá, Dona Livinha? Ó o pé. Ó o pé. Ó o pé. Delícia, hein? Tá bom. A minha gente, ontem eu não gravei vídeo pra vocês, minha gente. Ontem eu fui puxar um armário, mas Samara ali deu um jeito na coluna. Passei a tarde, foi deitada. E a gente quer descer pra ver o milho. Quer descer pra ver o milho. Mas agora a gente vai descer pra ver o milho de novo. Né, Lilo? É. Já tá bem maior, né, Tom? Novo. É mesmo, Tom? Então. Dá pra ir no instante, né, menino? Pois é, meu povo. Lírio agora tá pegadinho aqui, né, Lírio? Tô almoçando, pessoal. Vamos almoçar comigo? Tô aqui almoçando, pessoal. Vendo feijãozinho com uma galinhazinha guisada. Você come feijão e eu como a fava, a orelha de gente. Uhum. Né, Kel? Agora, minha gente, procurar fruta procurar fruta no sítio, minha gente. Olha pra ali, minha gente, que pareia, olha. Olha que pareia vem ali atrás. Ô, pareia, né, minha gente? Bora procurar fruta no sítio, né, minha gente? Levando aqui meu balainho, ó. Trazer esse balainho cheio. Trazer cheio, não sei de quem, mas vou. Eita, meu Deus, vamos descer ali de novo, minha gente. Que ele dá uma piscina comigo pra descer ali, viu? O Lírio está numa piscina, minha gente, pra gente descer lá embaixo. Tão grande. E o medo de cair aqui na ladeira, mas cai não, porque tá seco. Preparou-se, minha gente, mas não choveu, não. Não choveu, não. E só preparado, só. Bora, Lírio. Lírio, mas Tonton, conversa demais, minha gente, olha. Conversa demais, conversa. Eu vou ver se eu consigo gravar alguma coisinha aqui, né? Porque, olha, sei se eu vou conseguir não, viu? Porque se conversa muito. Não sei se eu vou conseguir não. Ai, meu Deus. Olha, tem tanta pitomba naquele pé ali, Tom, mas ninguém consegue tirar, né? Ali, ó. Tanta pitomba, né, rapaz? Oh, Deus. Uma pitomba tão boa, mas quem consegue tirar? E é doce, hein? É docinha. Olha, tem cada um. Tá cheinho. E aquele também, ó. Ninguém consegue, minha gente, tirar as pitombas, porque é muito alto. Posso cortar os galhos, né? Mas faz pena cortar os galhos do bichinho. Bora lá que mostrar logo ali a roça Lírio, que litada de pra ver os milho de Tonton. Bora ver logo os milho. Olha lá, vem lá ver o outro. Pronto. Juntou-se os três, minha gente. Hoje, queira Deus, vai sair uma gravaçãozinha sem zoada, viu? Olha, olha. A menina vai olhar o filho. Lá vem o outro. Olha, minha gente. Eita, no verde, hein? Olha pra aí. Que maravilha, hein, gente? Bora, Lira. Dá uma carreira, Lilinha. Esse pau que me desce é rindo demais. Corre, Lirinha. Vou correr. Olha. Vai, que ela não corre. Não posso correr. Tem que andar com o pau, descer essa ladeira, que eu tenho um morro de medo dessa ladeira. E esse pau é muito ruim, que me desse for pior que tinha. cara, como tá bonito. Ele me defendeu, não tá? Tá, o cara tá bonito. A vista do ano passado. Opa, ele botou. Pronto, minha gente. Lírio hoje vai... Vai ver aqui pela primeira vez a roça aqui embaixo como é que tá, que ela não veio. Não foi, Lírio? Ela veio, tava bem pequenininha quando ela veio. É? Vai. O 1051 não é do tamanho do outro, ó. O 1051 é o Tonton. Vai, Tonton. Explica aí, Tonton. Pessoal, Tonton. Que baixo de feijão. Vai, eu mandei ele plantar essa carreira. Tonton fica. Tonton fica contente, hein, Tonton? Aí, olha como já tá o feijão. Aqui, viu? Tá. Tá mais bonito que o outro. Olha o cheiro. Olha o cheiro. Fechou a estrada, então. Mas tem feijão, né? Fechou a estrada, então. Aí, não tem feijão querendo amadurecer aí, ó. É, já tem mesmo. Feijão amadurecendo já. Aí, ó. Ah, tem base de feijão maduro já, ó. Olha. Tirar, Tom, pra não secar. Aí. Ah, meu Deus. Deixa secar mesmo. Olha pra aí, que é feijão amadurecendo. Mas, Tom, esse meio vai... 10,51. Esse é preto, rapaz, a vista desse. Chega a ser escura.
Vai, nega, não come de medo. Vale a pena, não, que o senhor compra a bica pra plantar. Quanto tá de feijão, ó? Tá, tá bonito, não tá, não? Que tá bonito mesmo. Vê se esse aqui ninguém não tem vez. Tá querendo murchar cabelo, hein, ó? Tá mesmo. Tá murchando cabelo. Daqui mais tarde, eu... lá ah, aqui já murchando já ali, ó. Maduro já. Aqui, ó. Tá murchando cabelo ali já, ó. Pra trocar o primeiro cabelo, né, Tom? Já tá com um monte de querendo, já adormeceu o feijão. É. Ai, gente. Eita, mais feijãozinho com galinha caipira, então. É a parede, né, então? Chega escureceu, ó. Foi. Esse ano vai dar milho mesmo. Esse ano que a tira não vem, que vai ter milho mesmo. É, aí, olha pra aqui, que coisa linda. Querendo mais murchar cabelo, filha. Mexendo o cabelo. Vai, benza que deu lá errado. Errado, tá até mesmo murchando o cabelo. É, bota bem pertinho das espinhas. Ali, onde eu plantei minha batata? Lá embaixo. Ali no pertinho. Tem uma bolada ali, outra lá na frente. Tá bom? Agora os pés é bem grande, ficou bem grande. Dá pra que eu seja muito alto. Olha esse meu burro aqui, tá? Tá vendo aí, gente, como tá bonito já? Tudo grandão. Eu vim aqui e tava... Acho que só tinha uma bonequinha de bilho. Que eu devo gravar pra vocês. Tinha assim por dentro alguma. Agora tá tudo bonecadinho, gente. Coisa linda. Tanto desse lado, quanto desse lado aqui, ó. Tudo bonecadinho, tá vendo? Eles ficam bestinhos conversando. Os três. Eita, meu Deus. É muito bonito, né, gente? Olha. Que coisa linda. Coisa linda, né, gente? Olha. Tudo verdinho, tudo verdinho. Esse feijão aqui, acho que é daquela. Olha, Toninho, esse que carrega também. Mas, rapazinho, aqui é muito curtinho. Parece que é de um branco esse, Toninho. Não fecha não, bagulho da cimento. Não, porque eu sou da banda. Olha, Toninho, tu me fala, ó, as carreiras de quiabo ali com essa bonita. Tá? Então, queria plantar batata por aqui, não. Quando é, rapaz, a gente derrubou uma banda do pé do mano, olha a quantidade. Eu puxei uma rama, tinha uma cada uma batata aberta, não foi deu. O feijão preto tá até bonito. Dá uma batata, dá uma fruta. Tá bom, tá? Feijão preto. Esse milho tava meio amarelo, eu botei adubo, ficou verdinho, tá vendo? Feijão tá bom, não. Feijão. Ficou verdinho ele. Esse aqui, Nani, né, eu vou botar adubo essa semana, só pro final de semana eu vou botar adubo mesmo. Vai ficar desse tamanho. A gente falando, é porque aqui não ia dar uma macaxeira. Eu falei, macaxeira da boca aqui. Só uma macaxeira que já comemos daqui. Mas pra lá parece que tá melhor, Douglas. Parece que tá mais melhor pra lá. É. Mas Lenira comeu a macaxeira todinha, Lenira. Lenira comeu a macaxeira toda. Tá cheio de baixo de feijão pardo também. Tá botando já também? Ah, tá cheio de baixo também. Então já é plantando. Agora vem a gente, ver se a gente acha umas frutinhas por ali, né? Acho que só vai ter mesmo é laranja e pitomba, minha gente. Mas vamos lá, né? Vamos lá, meu povo. Olha aí, gente. Já tirei aqui umas pitombinhas. As pitombinhas para levar para Kel. Que eu gosto, viu? Aqui tem umas também, eu vou tirar agora. Deixa eu botar aqui meu balainho. Ai, um espinho. Esse aqui é um espinho, minha gente. Olha, minha gente. Que coisa linda, hein? Olha só. Que maravilha. Eita. Fiquei debaixo do pé de laranja. Tirei um monte de laranja. Cansei agora. Cheio de buraco aqui. Aí, Lírio, toma.
Toma, Lírio. Olha, Lírio. Coisa linda, Lírio. Muito que pode. Olha pra aí, minha gente. Coisa linda, né? Eita, que coisa linda, minha gente. Toma. Ainda que eu vou filmando, tá vendo? Pra aí. Bora, minha gente. É pra entrar com uma rodinha, não era, Lírio? É, era fazer. Uma rodinha pra estar na cabeça, minha gente. Uma rodinha, minha gente, que a gente vê. É um pano enrolado. Aí bota na cabeça, assim, ó. Eu pensei que pra carregar. Aqui, mas graças a Deus, passou a dor da minha perna. Pois é, minha gente. Esse foi o nosso videozinho de hoje, né? Finalizando aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, né? Mais um vídeo aqui na roça. Mostrando aqui nossas maravilhas, né? Um pouquinho do nosso almoço. E é isso aí, gente. Se gostou, se inscreve no canal, deixa o like, né, Lirinha? É. Dê um tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Tá, amanhã tem mais, viu? Amanhã tem mais, gente. Tchau, pessoal. Um beijo no coração de todos. Tchau. Vamos embora com o meu balaio, olha. Balaio na cabeça. Ai, não pede cara, mami.